galera, mano, é o seguinte, essa aqui vai ser uma brincadeira de São João pra vocês aí. E eu vou estar dando 50k dentro do Horizonte. 50k, mano, tá bom? 50k. Por dois primeiros que comentar. Os dois primeiros que comentar ganha 50k. Quem acertar o primeiro nome do meu canal, que já foi outro nome, não era esse, vai estar ganhando 50k. Os dois primeiros que acertar. Eu vou dar uma dica. No meu vídeo de retrospectiva, acho que é assim a palavra. O vídeo que, tipo, quando eu peguei 1k. Aí teve a retrospectiva lá de tudo que já aconteceu. Lá eu falo o nome do meu primeiro canal. Então é isso, tamo junto, valeu e Salve, tropa, mano, fiquei maluco. Juntei a parceria com o Horizonte RP, com Magnata, os caras bravos do Horizonte 2, mano. E lancei o descontão pra vocês, mano. 11% de desconto na sua compra, pivete. Tá doido? Tropa, aqui ó, esse cupom aqui ó, você vai no site que tem aí na nossa descrição aí, vai no site do Horizonte, compra aquela família VIP, recarrega aqueles HZ coins pra você comprar aquela família VIP, comprar aquela organização, aquele VIP, sei lá o que você quer comprar, irmão. Mas é hoje o nosso cupom de desconto, Radox HZ, que você vai ganhar 11% de desconto na sua compra, tropa. É, meu parceiro. Ó, e se você gosta dos meus vídeos, tropa, já deixa aquele likezão, comenta ideias de vídeos que você querem aí, mano. Então só bora. Bora que bora, dali que dali, fica com o vídeo. Arrombado. Ninguém precisa de padrão. Eu tô com fome, quero merendar. Tapete, menino. Isso é que você é um tapete. Sai do chão, seu tapete. Esse cara. Vai pro inferno. Ô carinha, bora rebolar pros cria do vídeo. É, tá bom. Então ele é? É. Vocês rebolam pros cria, rebola pros cria. Eu tô sem ar. Bora rebolar pros cria, vamos. Rebola geral pros cria, vamos. Geral rebolando pros cria. Rapaz, meu. Desce aí, moto. Desce aí, desce aí. O cara vai geral rebolando pros cria, eu vou ensinar aqui pra vocês como é que faz, ó. Quer ver eu matar o urubu? Pá! Vambora, rebola pros cria. Ai! Ele deve estar morto essa hora. E por que tu correu de mim? Porque eu pensava que ele ia me matar. Eu vou te matar, mano. Eu vou te matar, não, peraí. Por favor, moço. Vem me cagar na calça. Eu me sinto mal seguro. No teu carro altíssimo. Galera, vocês querem ganhar 30k facinho? Eu não quero! É só rebolar pros cria. Se rebolar pros cria direitinho, bonitinho, ganha 30k. E aí, vocês querem? Nada! Vou nada!
Aqui, aqui mesmo, aqui mesmo. Rebola pros cria aí pra nós ver. Então ele é? É. Grande bosta! Agora tem que ser bem reboladinho. Puta que pariu, moleque do caralho, filho de uma puta! E mete uma bala nele, mata esse danado! O que você vai fazer, Ali? Tô querendo ir embora. Ixi! Mololó, você tá loucão? Ô, oh, mano, ô, oh, mano, mano. Você quer ganhar 30k? Fala assim, 30k, 30k. Nada mais, 30k. É só rebolar pros cria, bonitinho. Se dá uma reboladinha pros cria, ganha 30k. Bora, bora. Aqui mesmo, vai. Rebola pros cria, bonitinho, que você ganha 30k. Ah, que lindo, cara! Ah, cara, estragou a rebolada pros cria. Como é que rouba a bola de jeito? Passou direito, ficou prepão, meu Deus. Eu encontrei o Big Smoke, ele lembrou que vai passar direto. Olé! Estou fazendo de danada. Ele vai rebolar pros crinha. Começa de noite e só termina de dia. Vamos. Esse cara tá muito bom, deixa ele chegar mais perto, deixa ele chegar mais perto. Não vai ser pior, meu nome tá no outdoor. Usando traje da Dior. É uma loucura. Passa direto. Eita, meu Deus. Tá saindo comprar pão. Bora por aqui, bora por aqui. Cadê você? Vai rolar uma baguncinha com as cartas no meu apito. Caiu, caiu da moto, burrão. Caiu da moto, burrão. É fuga. É fuga aqui. Caiu da moto. Vou sempre tá sorrindo porque quando eu tô na pista geral tá me assistindo. Vai, levanta a mão, vem. Nossa, que é peixe. Só ficar aqui de boa agora. Deixa aquilo aqui. Eita porra. Agora ele perde, ele foi descer da moto. Agora ele perde. Ele vai saber onde eu virei aqui. Você tá doido, mano. Mano, não quer me deixar em paz. Ai, mas ali não era ele não, né? Aqui ele perdeu. Tem lógico que ele ainda tá atrás, não. Não corre, não vai ser pior. Meu nome tá no outdoor. Deixa eu ver o que é isso ali, deixa eu ver o que é isso ali. Oi? Ô, oh, quem rebolar pros cria aí, quem rebolar pros cria ganha 30k. Quem rebolar pros cria bonitinho ganha 30k. Bora, bora. Nada! Vou nada. Eu pago agora. Não, rebolar pros cria. Aí você só tá dançando. É rebolar pros cria. Rebolar bonitinho pros cria. Vou dar 30k, pô. Vou dar 30k, mano. Rebola pros cria, porra. 30k, qualquer um dos dois. Manda os 30k, manda os 30k. Ah, eu sou burro, é? Ah, eu sou burro, é? Aí, pô, mostrei o RG, ó. Tô com 40k na mão, mano. Vou dar os 30k. Não, aí não tá rebolando, não, mano. É rebolar pros cria. Rebolar pros cria. Bonitinho. Aí tá feio. Não, aí não tá rebolando. Aí você já vai, mano, por DM aí, tá? Meu Deus. Puta que pariu, moleque do caralho. Filho de uma puta. Grande bosta.